nome é Acácio Santiago, sou chefe executivo da empresa Levi Restaurante. Nós estamos no segmento de feiras, de grandes eventos. Nosso buffet atende de 2 mil a 4 mil a 6 mil pessoas. Temos um serviço corporativo também, como os banquetes, coffee breaks e cafés da manhã. Um segmento de alta gastronomia. Para mais informações, acesse nosso site www.levirestaurante.com.br.